filezinho de tilápia. Aqui, R$ 20 o quilo. É. Peixe doce do lado da praia. Peixe de água doce do lado do mar, do lado da praia. Caicó, picolés e sorvetes. E assim vai essa... esse local aqui bastante colorido, um povo bastante animado. Não é melhor, pessoal, do que ter passado lá pela BR e ter perdido tudo isso aqui? Hã? Eu sabia que você ia concordar. Vamos lá, vamos ver mais. Segura, pulinho. Olha o pulinho, olha o pulinho, olha o pulinho. Tem muita duna, né? Muitas dunas. Aqui, ó.
começa aqui. Esse aqui, se eu não me engano, já é, começa aqui, ó. O maior cajueiro do Brasil. Começa aqui. Se eu não tô enganado. Acho que é aqui mesmo. É, acho que era ali. Tem um portal legal. Acho que acabamos perdendo esse portal. Acho que é melhor a gente voltar para dar uma... Mas aqui é contramão. Teria que ser do lado de lá. É, mas é ali, pessoal. Vocês pegaram um pedaço dele ali. Já é saída aqui dessa parte do litoral. Vamos passar na base de lançamento daqui a pouco. Tem um negócio do cajueiro ali, ó. Vamos dar uma olhadinha, ver o que que é. Praia do Cotovelo, Pituaú. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui o que que diz aqui. É do mundo, galera. Ah, vamos fazer a foto aí, amor. Vamos lá. Qual lado? Vai, desce. Vamos lá? Aqui, ó. Deixa eu fazer. Vem cá. Fica um pouquinho distante, assim, aberto. Aí. Agora, hein? Atenção. De novo. Saiu sim. De novo. De novo. De novo. Vá, fecha e vambora. Agora eu quero ir pra pousada descansar. Talvez ali na base aérea fazer uma foto também, né? Não podemos deixar. Base aérea de lançamento.
É isso aí, pessoal. Muita novidade, muita informação. Agora a próxima é a base aérea da aeronáutica. Vamos lá. Chegando aqui, acho que é aqui pra frente aí. A base. Base aérea da aeronáutica. Gasolina tá 7,090 aqui. Tá bem mais caro que a Paraíba mesmo. R$7,090. Um buraco. Buraco. Quebra a mola. Caiu. Não foi um quebra-mola. Mais um aqui. Faz aí, amor, filmagem. Não.
não, então deixa. Mas tem a filmagem aqui também. Aí, pessoal, essas são as amizades que o mundo do motociclismo e também do ciclismo traz pra gente aqui na base, na barreira do inferno aqui em Natal. No, aqui não é Natal, né? Parnamirim. Parnamirim. Conhecemos aqui essa pessoa muito agradável. Thalita. Thalita, nota 10, nos ajudou, fez algumas fotos aqui, top 100 das galáxias, hein? Thalita, depois você entra lá que você vai ver. Sim, vai ter muito vídeo de Vitória até aqui, vai ter uns 200 vídeos, mas um vai ter você. Muito bacana. Valeu, galera. Daqui a pouco nós estamos juntos de novo, hein? Aquele abraço.